Show aberto. É pino. É pino. Eu pensei que era o lado do canel. Aquele carro lá. Esse aqui tá ligado? Canal no YouTube. Canal no YouTube. De ônibus. De ônibus? De ônibus. Ônibus em pauta. Alô, bom serviço aí. Pra que era? Você não quer pro canal? Eu falei que era pro canal. E aí? E boa. Quer dizer que ele parou de novo e falou alguma coisa? Não, mas ele é da empresa, do negócio de tacógrafo. Tô doido de pegar esse carro aí, mas tô com medo de pegar mal esborrando. Mesmo sendo na garagem. Tá faltando um sensor. What?